Aproveite agora mesmo e se inscreva aqui no meu canal e clique aqui no sininho ao lado. Assim, toda vez que um vídeo for publicado aqui no meu canal, você será avisada pelo YouTube. O grande veneno da nossa sociedade são as sementes. São as sementes. E até nós vemos isso na antiguidade. O pão, hoje, é o inimigo. E atrás disso é o trigo. Vamos olhar bem rapidinho para o trigo, para o milho dos astecas, né? Que é uma invenção dos meso-americanos. Numa era pré-colombiana, né, antes da chegada do Colombo. Como era o milho daquela época? É como uma grama, literalmente tinha a cara de uma grama, sementinhas pequenininhas pretas. O louco cientista, eu acho que os grandes criminais da nossa história são os engenheiros da comida. Eles criaram, gente, vamos pegar o trigo bem rapidinho. Eles criaram trigo não muito alto para dar várias safras em lugares que seriam inóspites ao trigo antes. Hoje cresce quase do polo norte, quase até o polo sul, literalmente. Então, gente, eles modificaram o DNA do trigo para criar. Eles estavam preocupados com lucro, para criar um trigo não muito alto. Um trigo com sementes vistosas, enormes, um trigo com muitas sementes, um trigo que podia dar 3 safras por ano, um trigo que aguenta o frio da América do Norte, o frio da Patagônia. Então, eles estavam só preocupados no lucro e eles não notaram o ruim que eles introduziram no DNA do trigo. Então, vou falar um pouquinho sobre o ruim. Existe, olha, o glúten, a lectina, são moléculas que na semente do trigo. Então você fala, ah, mas é pão de trigo integral. Não faz diferença. A maneira que você corta o trigo, gente, faz quase zero diferença. Se inclui um pouquinho da casca ou não, se deixa o pão um pouquinho mais marrom ou não, e aquele marrom do pão é tim, eles colocam caramelo, eles colocam, adicionam cor. Então, não existe diferença entre pão branco e o pão integral. A maneira que o trigo é cortado não faz muita diferença, ok? Um dos poucos benefícios, ok, mata a fome, ele protege um pouquinho o intestino. O pouco de benefício que tem o trigo, nossa, ele é violentamente desequilibrado pelo ruim. Então, o trigo, ele tem um DNA mais complicado que o ser humano. Eu não estou brincando, gente, fala como médico. O DNA do trigo é mais complexo que o DNA do ser humano. E foi coisas que eles enfiaram lá por acidente, quando eles estavam tentando aumentar o lucro da venda do trigo, ok? O pior perigo desse glúten, lectina, é que elas criam poros no seu intestino. E aquela bactéria, aquela comida podre dentro dos seus intestinos consegue entrar pelos seus poros e entrar no seu sistema. E olha o que acontece, gente. Causam os seguintes problemas. Problemas autoimunos. Fibromialgia, por exemplo, artrite, vitiligo, enfim, um montão de coisas, ok, gente? A diabetes, claro, porque muita diabetes é causado pelo seu sistema imuno atacando as suas ilhas, né, de Langerhans, no seu pâncreas. Ah, outra coisa, ele pode causar todas as doenças do síndrome X, diabetes, problemas do coração, problemas de hipertensão, circulação, enfim, todas as doenças modernas, síndrome X, doenças metabólicas, ok? Então vamos criar um Brasil mais saudável, por quê? Porque o Dr. Ray, amo vocês, Dr. Ray, o rei da saúde.